da tarde deste último domingo, houve uma confusão dentro da penitenciária agrícola do Monte Cristo entre os detentos do Comando Vermelho e PCC, que terminou com alguns feridos e 10 mortos. Destes, 7 foram carbonizados e 3 decapitados. O fato aconteceu no momento em que detentos da ala 13 invadiram a ala 12. De acordo com a Polícia Militar, cerca de 50 familiares que estavam no presídio no momento da confusão foram feitos reféns, mas após uma negociação, todos foram liberados sem ferimentos. Em coletiva à imprensa, o secretário da SEJUC, o Zé Castro, falou sobre toda a situação e de que tem um projeto para a construção de um novo presídio que já está na Assembleia Legislativa de Roraima para uma aprovação. Os presos do PCC, que estavam no regime preventivado, eles conseguiram sair de uma cela e abriram cadeados e invadiram onde estavam alojados os membros do Comando Vermelho com as suas respectivas famílias, dia de visita, e houve essa rebelião, né? Nós temos um projeto na Assembleia Legislativa de 4 milhões e 200 para fazer reforma na penitenciária de Monte Cristo. Esse projeto já está pronto, já faz mais de 90 dias. Nós estamos esperando que a Assembleia Legislativa autorize a governadora a transferir esse recurso para a SEJUC para a gente fazer a licitação emergencial para fazer essa reforma que tanto precisa a penitenciária. Ainda de acordo com o secretário da SEJUC, foi feito um pedido para o Ministério Público para uma contratação emergencial de 300 servidores para o serviço prisional. Música.